do uma dança de trap. Então, Shadow Crawler pra você. Yeah!
Obrigado.
agora a gente vai mandar um cover, um testamento pra quem gosta. O show da One of Cena de um cara pedindo da polícia. Pois é, é essa. Thank you.
Mas ele não deixa de fazer parte da família. Aê! Como eu disse, ele saiu da banda, mas continua na família Xero. Agora é o seguinte, para dar sequência ao show, a gente vai chamar o nosso novo reforço na batera. Primeira mão aqui, novo membro da família, Lucio Toné! Muito olhar pra cima mesmo. Thank you.
Você, quem é que gosta de Megadeth aí? Então, com certeza vocês vão
conhecer essa música. We'll be right back.
Banda no último palco lá. Então vai todo mundo lá pra baixo, que vamos celebrar essa noite do caralho. Vamos todo mundo lá pra baixo e a festa continua, gente. Tá? Valeu, muito obrigado. Tá? Abração. Até daqui a pouquinho, tem mais brinde lá embaixo.